Saudações, está começando mais uma edição do Hoje no Tecmundo. Você vai ver anúncios da Nvidia e também da HTC. Tem um conceito que une o iOS com o Windows Phone e outros destaques. Então fica ligado que é hora de ficar atualizado. Um brasileiro imaginou como seria o iOS 7 e o Windows Phone 8 juntos e elaborou um conceito bem interessante com isso. O designer Marcelo Marfil considera o iOS o sistema mais avançado atualmente, mas peca em personalização e interatividade na tela inicial, isso na opinião do designer. Ao mesmo tempo, ele acha o Windows Phone agradável justamente por permitir a customização da tela inicial. Nesse conceito, as notificações aparecem dentro dos ícones. O designer adicionou dois botões ao aparelho, uma tecla voltar e um atalho para ativar a assistente pessoal do iOS. E aí, o que você achou desse conceito? Gostou ou não gostou muito? Deixa a sua opinião nos comentários. De acordo com um desenvolvedor, o Android 4.4.3 deve ser lançado em breve. Esse desenvolvedor usa o apelido LabTuffer e publicou no seu Twitter a informação de que a Google já está testando a atualização para o KitKat, que provavelmente vai corrigir um problema reportado por alguns donos do Nexus 5, que é aquele de que o aplicativo de fotografia consome muito processamento. A Google não comentou oficialmente sobre a disponibilidade dessa atualização. O Windows XP ainda está presente em mais de 10% dos computadores no Brasil. O dado é da empresa de segurança Kaspersky, que afirma que nos últimos 30 dias, 10,88% dos computadores no Brasil ainda estavam rodando esse sistema. Mas isso vai virar um grande problema, porque o Windows XP vai deixar de receber suporte da Microsoft daqui 2 semanas. E aí, essas máquinas vão ficar mais vulneráveis para criminosos virtuais, por exemplo. A própria Microsoft diz que usuários do XP se infectam 3 vezes mais do que usuários do Vista ou 7 e 10 vezes mais do que usuários do Windows 8. Isso por conta dos mecanismos de segurança desse sistema que já são obsoletos. Mas um site russo que já teve acesso ao Galaxy S5 testou a resistência à água do aparelho. Agora foi a vez do site Mobile Review. O smartphone foi submergido a 1 metro de profundidade em uma água bastante suja. O aparelho ficou 8 minutos lá, depois fez uma ligação normalmente, então podemos dizer que, segundo esse teste, ele foi aprovado. A gente ressalta que o certificado do S5 garante proteção contra partículas sólidas. A resistência a líquidos é assegurada no caso de jatos d'água ou no caso de imersão temporária, que foi o que esse teste fez. A Nvidia apresentou sua nova GPU, que tem o nome Pascal. A grande novidade é a arquitetura de memória diferenciada, que inclui novas tecnologias como NVLink e chips de memória 3D. Essa tecnologia aumenta a eficiência dos módulos e reduz o consumo energético em até 4 vezes. As novas GPUs Pascal serão compatíveis também com o PCI Express tradicional. Elas devem chegar em 2016. Também foi anunciada a Titan Z, que tem 5.760 núcleos CUDA, 12 GB de memória e 8 teraflops de processamento. Mas o preço da Titan Z é de $2.999. Queria nem fazer as contas de quanto vai ser no Brasil. A HTC revelou o One M8. É um aparelho com recursos interessantes. Ele tem tela Full HD de 5 polegadas, processador Qualcomm Snapdragon 801 de 2,3 GHz em alguns mercados ou 2,5 GHz em outros, 2 GB de RAM, capacidade de armazenamento de 16 ou 32 GB expansível com microSD, sistema Android 4.4, diversos sensores, 2 alto-falantes na frente e com recursos de melhoria de áudio, bateria com duração de 20 horas em ligação e quase 500 horas em standby. A câmera traseira é de 4 megapixels com tecnologia Ultra Pixel e ela tem 2 lentes. Essa segunda lente proporciona efeitos de profundidade que podem dar toques especiais às fotos. É possível acertar o foco de uma imagem depois que ela foi tirada, por exemplo. O aparelho ainda tem uma câmera frontal de 5 megapixels. O One M8 estará disponível globalmente a partir do mês de abril, mas aparelhos da HTC não costumam vir para cá, para o Brasil. E essa foi mais uma edição do Hoje no Tecmundo. Os links de tudo que você viu aqui estão na descrição, é só você clicar e conferir. Voltamos amanhã, até lá!
Ei, não se esqueça de clicar no botão para se inscrever em nosso canal.